Sim, eis a especialidade da casa, amigo, que é te dar prêmios. Premiar, fazer diferença na sua vida. Nossa, Fernanda, e aqui já foram vários, né? Vários prêmios. Hoje a gente tá aí com o Grupo RCN, paga o meu boleto, mas já teve Pix, já teve bicicleta elétrica, explosão de prêmios. Muitos prêmios. Explosão de prêmios, a gente tinha prêmios pra criançada, né? É pra todo mundo. Todo mundo. É, realmente, realmente, o Grupo RCN é especialista em fazer a diferença na sua vida. E agora, a gente vai falar dessa promoção e a gente vai contar quem faturou hoje R$100. Sorteio foi agora há pouco. É... Quem será? Na Cultura FM. Será ele? Será ela? Ó, já, gente, já tá com outro passinho, ó. Na três. Ó, esse a gente não combinou, mas a gente tá mandando bem, né? Mas não inventa mais nada, não, porque, ó... Não inventa, ai, não. Ai, meu pai amado. A gente ainda vai ser demitido, Mari. Eu tenho certeza, Fernando, que o pessoal que tá no carro, na Cultura FM, não tá vendo a gente dançar aqui. Mas, deve estar escutando e deve estar, ó, estralando o dedo. Resumindo, a gente tá passando vergonha no débito e no crédito. Pois é. Né? Boleto. Inclusive boleto, né? E no boleto. O Pix, sem todo jeito. Seguinte. Vamos acompanhar agora como é que foi o sorteio. A Larissa Dandara, locutora da Rádio Cultura, é pelas manhãs da Rádio Cultura. Ela fez o sorteio agora há pouco, às 11 da manhã, e a gente vai conferir como é que foi o sorteio. Vamos ver? Vamos ver. Sorteio! E a gente vai saber agora quem vai levar para casa sem conto. RCN, paga o seu boleto, hein? Bom dia, Cultura! Que coisa boa ter vocês juntinho com a gente nessa manhã gostosa de quarta-feira, dia 12 de julho. Mais um sorteio do Grupo RCN, paga o seu boleto, né? Você tá com esse boleto grudado aí na geladeira e você já tá querendo que seja menos um? Então a gente vai te ajudar. Quem leva pra casa hoje R$100 do Bom Dia Cultura, dessa promoção que tá dando o que falar, foi ela, gente, a Cibele Zerbinati. Cibele Zerbinati. Obrigada pelo carinho da sua audiência, obrigada por participar com a gente sempre. Você participa, você ganha. É 3509-7500, você vai mandar lá, boleto Ótica Elite. E tem sorteio todo dia pra você, porque o Grupo RCN é assim, ajuda você quitar esses boletos que tá aí, igual o baú da felicidade, né? Joga pra cima pra saber qual é que a gente vai pagar. Então tá certo? Até a próxima, vocês fiquem ligados aí, porque tem mais sorteios durante todo o dia pra você, tá bom? Todo santo dia tem sorteio aqui na Cultura FM, que é 100% paga o seu boleto.